Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que coloca em prática a vontade do meu Pai, que está nos céus. Meu irmão e minha irmã, nós, como cristãos, precisamos todos os dias fazer um esforço, escutar o que o Senhor tem a nos dizer. Encontrar com a palavra do Senhor é encontrar-nos com o próprio Cristo. Por isso te convido a humildemente e com abertura de coração acolher esta mensagem do Evangelho, que certamente tem muito a nos ensinar, tem muito a iluminar a nossa vida e nos ajudar a compreender o projeto de Deus na nossa vida. Por isso vamos escutar com atenção a mensagem do Evangelho para cada um de nós no dia de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Quando o Filho do Homem vier em sua glória, e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória, e serão reunidos em sua presença todas as nações, e ele separará os homens uns dos outros, como o pastor separa as ovelhas dos bodes, e porá as ovelhas à sua direita e os bodes à sua esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: Vinde, benditos de meu Pai, recebei por herança o reino preparado para vós desde a fundação do mundo, pois tive fome e me destes de comer, tive sede e me destes de beber. Era forasteiro e me acolhestes. Estive nu e me vestistes. Doente e me visitastes. Preso e vieste ver-me. Então os justos lhe responderão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te alimentamos, com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos forasteiro e te recolhemos, ou nu, e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso, e fomos te ver? Ao que lhes responderá o rei: Em verdade vos digo, cada vez que o fizestes a um desses meus irmãos mais pequeninos, a mim o fizestes. Em seguida, dirá aos que estiverem à sua esquerda: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e para os seus anjos, porque tive fome e não me destes de comer, tive sede e não me destes de beber, fui forasteiro e não me recolhestes, estive nu e não me vestistes, doente e preso e não me visitastes. Então também eles responderão: Senhor, quando é que te vimos com fome ou com sede, forasteiro ou nu, doente ou preso, e não te socorremos? E ele responderá com estas palavras: Em verdade vos digo, todas as vezes que o deixastes de fazer a um desses mais pequeninos, foi a mim que o deixaste de fazer. E irão estes para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. É uma mensagem que até mesmo nos assusta, mas que quer nos ajudar a tomar consciência de que lado nós estamos. Fala do dia do julgamento, o dia da vinda do Filho do Homem, que virá como um rei, um juiz e pastor, e ali fará o seu julgamento. E é interessante porque o Evangelho deixa transparecer que o julgamento ou o destino de cada um de nós não depende muito da parte desse juiz, mas da nossa parte, isto é, das escolhas que nós fazemos enquanto caminhamos neste mundo. Portanto, a interrogação
é para cada um de nós quais são as nossas escolhas, porque são elas que vão determinar o nosso destino no dia do julgamento. O Evangelho começa dizendo justamente isso: quando o Filho do Homem vier em sua glória e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória. O Filho do Homem que vem como juiz e pastor. É um juiz, mas que julga como um pastor. Isso porque conhece as suas ovelhas, conhece aqueles que foram confiados ao seu cuidado. E continua o texto do Evangelho: serão reunidos em sua presença todas as nações, e ele separará os homens uns dos outros, como o pastor separa as ovelhas dos bodes. Com quem nós nos identificamos? Com as ovelhas ou com os bodes? Com aqueles que são obedientes à vontade de Deus ou com aqueles que não se esforçam para realizar a vontade de Deus? Depois o Evangelho separa em dois grupos os benditos do meu Pai, chamados a se sentar no banquete, e os malditos, que são chamados a se afastarem. E é interessante porque o Evangelho, de forma muito concreta, vai apresentar quem são estes benditos que estarão à direita deste rei e quem são os malditos que serão afastados para o fogo que não se consumirá, o fogo eterno. O Evangelho diz que aqueles que estarão à direita do Filho, à direita do Filho do Homem, são aqueles que neste mundo souberam servir aos mais pequenos, aos abandonados, aqueles que não têm ninguém por eles, aqueles que deram de comer ao Senhor, deram de beber, que o visitaram quando ele estava preso, que o visitaram quando estava doente, que o acolheram quando ele era forasteiro. E é interessante porque o Evangelho faz esta pergunta: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede demos de beber, forasteiro e te acolhemos, doente ou preso e te visitamos? E a resposta do Evangelho é muito direta e concreta: todas as vezes que fizestes isto a um dos meus irmãos mais pequeninos, foi a mim que o fizeste. Portanto, servir a Deus necessariamente passa pelo serviço, pelo cuidado, pelo acolhimento dos irmãos e irmãs. O contrário também é verdadeiro. Por outro lado, além desses benditos, o Evangelho fala dos malditos, que deverão ser afastados do Filho do Homem. Estes ficarão à esquerda e serão lançados no fogo preparado para o diabo. É a imagem da condenação eterna. E por que estes são considerados malditos? O Evangelho diz: tive fome, não me deste de comer, sede, não me deste de beber, estive doente, preso, não foste me visitar, fui forasteiro e não me acolheste. E mais uma vez o Evangelho pergunta: mas quando é que te vimos com fome, com sede, preso, doente, forasteiro e não te assistimos, não te servimos? E a resposta também é igual: todas as vezes que deixasse de fazer isso a um destes meus irmãos mais pequenos, foi a mim que o deixasse de fazer. Portanto, o Evangelho, meu irmão e minha irmã, nos provoca a fazer uma experiência com Deus concreta no nosso encontro com os irmãos e irmãs. Como temos servido aos irmãos e irmãs? As nossas escolhas no serviço dos irmãos e irmãs mais necessitados é que determinarão de que lado nós estaremos, se dos benditos ou dos malditos. Precisamos fazer uma avaliação sincera de nossas atitudes, das nossas escolhas, pois no dia do julgamento, esse será o critério do Filho do Homem para nos julgar. Peçamos a disposição do coração, a luz do Espírito Santo, para que, enquanto caminheiros neste mundo, saibamos reconhecer o Filho do Homem presente nos irmãos e irmãs, sobretudo aqueles mais necessitados, e que os sirvamos no serviço a estes pequeninos.
Como é bom, meu irmão e minha irmã, sermos interpelados pela Palavra de Deus. É ela quem nos provoca e nos ajuda a fazer uma avaliação sincera das nossas atitudes como filhos e filhas do Divino Pai Eterno. Por isso, com o coração aquecido, vamos nos dirigir ao Divino Pai Eterno e a Ele fazer a nossa prece de gratidão. Divino Pai Eterno, Deus de amor e bondade, nós te agradecemos por este encontro, onde tivemos a oportunidade de aquecer o nosso coração com o Evangelho de Teu Filho Jesus. Hoje, Pai Eterno, te pedimos a graça de servir com amor aos irmãos e irmãs mais necessitados, pois assim estaremos servindo ao Teu próprio Filho amado, Jesus Cristo, aquele que vem ao nosso encontro como juiz e como pastor. Obrigado, Pai Eterno, por esta oportunidade de acolher a mensagem de Teu Filho Jesus. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.